Olá, sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas ao curso de fotografia Clicando com Celular. Meu nome é Evandro Maia, tenho mais de 25 anos de profissão, já fotografei de tudo que é possível e há 10 anos para cá eu venho me dedicando a dar aulas de fotografia. E nada mais atual do que fotografia em celular, né? Acho que todo mundo que chegou até aqui é porque é um fanático por fotografia, adora fotografar, clica de tudo, mas às vezes tem uma certa dificuldade. É por isso que eu criei esse curso, para ajudar você a fazer fotos melhores. Nós não vamos falar só de fotografia do celular. Para a gente começar a aula, né, que ainda não vai começar, nós não vamos falar só de fotografia no celular. Para a gente chegar no celular, a gente vai ter que passar por algumas etapas antes. Olha aqui, uma câmera mecânica, uma câmera de filme, né? Totalmente mecânica, aquela que ainda tinha que avançar o filme. Por que que eu vou usar essa câmera? Eu vou usar essa câmera exatamente para mostrar para vocês da onde vem a fotografia, a matemática que existe na fotografia, foco, abertura, a velocidade do disparo, né? No caso do carregamento não existe mais, né? Agora hoje vocês já tem o celular, que é muito mais prático de trabalhar, certo? Além da câmera mecânica, eu vou ajudar a vocês a entenderem um pouco mais sobre fotografia com câmeras digitais. Olha aqui uma câmera digital bem legal, super prática, né, com muitos comandos, uma câmera bem moderna, amadora, mas com recursos profissionais. Isso é legal, isso é muito interessante. E a gente vai entender um pouquinho como é o funcionamento dela também, para vocês poderem aplicar tudo isso em celulares, ok? Vamos lá então, espero que vocês gostem. Bom pessoal, eu fiz uma divisão no curso de 3 módulos, tá? Cada módulo vai tratar de uma parte diferente dos celulares. Então eu vou explicar para vocês o que cada módulo vai ter. No módulo 1, eu vou explicar para vocês como configurar o celular antes de disparar, né? Na verdade, não é a configuração exatamente de abertura, velocidade, ISO, né? Do tripé, dos princípios da fotografia. Na verdade, são outras configurações tão importantes quanto no ato de fotografar, ok? Isso que a gente vai ver na primeira aula. A seguir, nós vamos ver para que servem os ícones, né? Na verdade, para que servem esses ícones que ficam aqui na parte superior do celular, né? O que significam? Para que servem esses ícones? Outra aula que a gente vai ver quais são os modos de operação: noturno, HDR, panorâmico, profissional, foto comum, vídeo, fotos em sequência, esportes. Isso aqui são todos os presets já, né? Tirando o Pro, o resto é tudo já preset, né? A câmera já está preparada para fazer, tirando o modo Pro, que é o modo que a gente vai estudar mais para frente. Então esses serão os tópicos discutidos no primeiro módulo. No módulo 2, nós já vamos partir para a parte mais prática da coisa, né? Nós vamos entender como que as fotografias aparecem, como que funciona o celular, como que o celular funciona e a foto aparece, da gente só apertar o botão, né? Por isso que eu vou mostrar para vocês com câmeras analógicas. A gente vai falar um pouquinho de fotografia analógica, na época a gente utilizava filme ainda. Como que a gente sabia que a foto ia sair boa se a gente não tinha um preview? Como que o fotógrafo sabia? Qual que era a técnica que ele tinha na época, né? Que hoje muitos não têm, né? Porque já vê a foto, aí só clareia e escurece, mas a coisa não é bem simples, não é tão simples assim para você fazer uma foto bem feita, ok? Além da câmera manual, a gente vai falar um pouquinho também de uma câmera semi-profissional, uma câmera com alguns recursos, né? Que a gente pode utilizar para várias situações, né? São câmeras que trocam lentes, né? Você pode trabalhar de várias formas com elas, são câmeras muito práticas, muito versáteis, né? Ainda no segundo módulo, nós vamos entender quais são os princípios básicos da fotografia. O que precisa para a fotografia aparecer na tela do celular? Qual que é a mágica? A mágica é matemática, né? Se você for a fundo, se você for estudar a fotografia lá na história em 1800 e bolinha, você vai entender que foram cálculos matemáticos que montaram essas câmeras, né? Essas câmeras foram montadas à base de matemática. Velocidade é matemática, abertura é matemática e a sensibilidade, o ISO, também é matemática. Então são os 3 princípios: ISO, abertura e velocidade. Dentro do segundo módulo ainda a gente vai ver a parte já de enquadramento e composição, né? O que que a gente vai colocar? Como que vocês vão separar as coisas aqui? Como que vocês vão fazer para que a fotografia fique agradável aos olhos de quem vê, né? Acredito que muitos de vocês já tenham fotos boas, que as pessoas, né, na verdade, reconhecem isso em vocês, elogiam as fotos. Falam, nossa, essas fotos são tão legais, por que você não faz um curso, por que você não vira fotógrafo? Acredito que muitos de vocês já passaram por isso, né? Eu lá, quase 30 anos atrás, ouvi que minhas fotos eram legais, eu tinha um olhar diferenciado e eu acabei estudando e, né, e cheguei onde eu cheguei. Né? São mais de quase 30 anos de profissão e mais de 10 anos lecionando. No terceiro módulo nós já vamos falar sobre aplicativos, tanto aplicativo de fotografia como de edição, né? Existem vários aplicativos que são de câmeras, são câmeras mais complexas do que as que vêm já instaladas nos celulares, tá? Então eu vou fazer algumas análises sobre alguns aplicativos que eu já utilizei, né? Que tem vários que são gratuitos e outros que não são gratuitos, são pagos, mas são valores bem baixos, que valem até a pena você pagar para ter um aplicativo que te dê mais qualidade nas fotografias, tanto de foto como de edição, né? Hoje o fotógrafo não é só fotógrafo, ele tem que ser um editor de imagens, né? Se você não tem tempo, ou não tem um notebook, ou um PC, ou um computador pessoal, você vai ter que editar no celular, e para isso existem os aplicativos, né? Existe até Lightroom e Photoshop para celular. Eles são mais comedidos, né? Eles não têm tantas opções de edição quanto tem no computador, mas vale a pena. E assim que vocês concluírem os três módulos, eu farei uma aula de conclusão, né? Farei uma recapitulação de tudo que a gente estudou juntos, né? E então eu espero que seja de grande valia, que vocês aproveitem bastante o curso e que ao final realmente vocês tenham uma melhora significativa nas suas fotografias. Vamos lá?